Olá, Rodrigo Vitorino aqui, seja bem-vindo a mais este vídeo. Neste vídeo aqui de hoje, eu quero compartilhar aqui com você uma estratégia muito bacana para você vender como afiliado e, na verdade, conseguir tráfego também para qualquer tipo de negócio que você tenha. Seja você que é afiliado, produtor, você que trabalha com produto físico, você que quer tráfego para o seu canal no YouTube, mini site, eu vou te mostrar uma estratégia utilizando aqui o Twitter, tá bom? Se você não é inscrito no canal, já se inscreva. Se você gostar desse vídeo, deixa aí o seu like, compartilha esse vídeo com um amigo, tá bom? Ajude aí outra pessoa que quer trabalhar pela internet, compartilha no WhatsApp aí, nas redes sociais. Tenho certeza que você vai ajudar muita gente. Bom, eu vou aqui para a tela do meu computador e eu vou te explicar como que você vai fazer isso daí, tá bom? Então vamos lá, sem conversa, para o vídeo não ficar muito longo. Eu vou deixar o link aí também do meu Twitter, tá bom? Eu fiquei bastante tempo sem dar muita atenção aí ao Twitter do nicho aí de marketing digital, principalmente. Vou deixar o link aqui, ó, na descrição. Me segue lá no Twitter. Eu estou começando também, melhor dizendo, a aplicar outras estratégias aí. No nicho de marketing digital, então me acompanha lá, tá bom? No Twitter, fica ligado lá, vai ter muita novidade lá também, me segue também no Instagram. Os links, todos os links que eu citar, eles estarão aqui na descrição. Bom, estou aqui na tela do meu computador. Como que você vai fazer? Se você não tem uma conta no Twitter, é muito fácil, nem vou mostrar aqui porque é muito simples você criar uma conta no Twitter, basta você acessar aí twitter.com, vai lá, cria sua conta, vai pedir para você confirmar, geralmente, né, com o número aí de SMS, né, o seu celular vai receber um SMS, melhor dizendo, e você vai fazer o passo a passo ali que eles estão pedindo, sua conta será confirmada e estará pronta aí para usar, tá bom? Então, aqui na tela do meu computador, conforme você pode ver, eu estou aqui no meu Twitter normal aí de marketing digital que eu pedi para você, para você me seguir. O que que você vai fazer? Você vai criar um Twitter de nicho. Como assim de nicho, Rodrigo? Digamos que você vai divulgar um produto específico, né? Seja qual for o nicho aí que você pretende trabalhar. Você vai escolher um nicho aí para você atuar, seja nicho de marketing digital, seja nicho de culinária, casa, jardim, não importa o nicho que você quiser atuar, eu vou te mostrar aqui o exemplo de um nicho, não quer dizer que você deve atuar exatamente nesse nicho, tá bom? Vamos deixar isso bem claro, porque senão daqui a pouco vai estar todo mundo fazendo a mesma estratégia no mesmo nicho e claro que isso não vai gerar resultado, ok? Bom, então eu vou sair aqui desta minha conta aqui para você entender aqui. Tá, do básico, então eu vou sair do nicho aqui de marketing digital, vou clicar aqui em cima e vou acessar aqui uma outra conta minha, tá? Para que eu criei, inclusive, aqui para mostrar de exemplo aqui para vocês, tá bom? Então eu vou entrar aqui nessa outra conta minha, eu estou utilizando aqui um nicho aqui de crochê, é um produto aqui que eu sou afiliado na Monetize, ó. É esse produto aqui, ó, crochê passo a passo. Aqui tem aqui alguns links, conforme você pode ver. Então, o que que você vai fazer? Você vai escolher o nicho e você vai criar um Instagram, não, um Instagram não, um Twitter, melhor dizendo, de nicho, tá bom? A gente está acostumado com Instagram, né? Começa a falar Instagram, não, mas é Twitter, é uma estratégia para você utilizar no Twitter. Então, aqui você vê que você não vai utilizar o seu nome, você vai utilizar uma palavra-chave. Então, no caso, eu coloquei aqui, ó, aprenda crochê. Se fosse sobre fotografia, eu iria colocar aprenda sobre fotografia, né? Se fosse sobre, sei lá, qualquer outra coisa, né? Sobre maquiagem, sobre emagrecimento, como emagrecer, o nome do Twitter seria esse, né? Se fosse, por exemplo, sobre importação, como aprenda a importar produtos, enfim, o seu Twitter, ele terá o nome e a palavra-chave do nicho que você está atuando, para que quando a pessoa olhe, ela veja, poxa, legal, ó, é um Twitter, é aqui alguma coisa que ensina sobre isso que eu tenho interesse e eu vou te explicar como que você vai fazer isso daí, tá bom? Então, aqui você vê que eu coloquei aprenda crochê. Eu vou acessar aqui a página inicial, ok? Só para você ver aqui, ó. Então, você vem aqui, ó, por exemplo, né? Você vai criar aí a sua conta, vai fazer aqui toda a parte de configuração. É importante quando você criar aqui a sua conta, você acessar aqui, ó, em configurações de privacidade. E aqui você vai colocar, né? Que você pode ver que tem aqui o nome, esse nome ele fica fixo aí mesmo, mas na hora eu utilizei esse nome, Rodrigo, na hora da criação. Você pode usar já o nome do nicho, no caso aprenda crochê ou alguma coisa assim, o nome do nicho que você estará promovendo. Aqui você vai colocar aqui o seu e-mail, normalmente, e é importante você colocar aqui no idioma, você colocar o idioma nosso, o português, claro, se você está no Brasil, e o nosso fuso horário, no caso horário de Brasília, tá bom? É importante porque senão vai ficar complicado, precisa fazer essa parte aqui de configuração, tá bom?
Essa aqui é a parte, é uma das partes principais. Então, você foi lá, criou a sua conta, você vem aqui nesta tela e você vai deixar aqui, conforme você está vendo, idioma e o fuso horário, tá certo? Depois disso, o que você vai fazer? Obviamente não terá, né, nenhuma imagem aqui, né? Se você olhar aqui no perfil inicial, não vai ter nenhuma capa aqui e nenhuma imagem. O que você vai fazer? Você vai colocar aqui uma imagem que representa o nicho que você está trabalhando. Se fosse, sei lá, importação, eu ia colocar aqui algo de um produto importado. Se fosse Mercado Livre, ia colocar aqui algo relacionado a Mercado Livre. Fotografia, uma foto bem legal de algum lugar, viagem e assim por diante. Então, essa foto que você vai colocar aqui, é legal isso, tem um pessoal que gosta de trabalhar de forma anônima, ou seja, você não se expõe, você trabalha assim tranquilo. Então você vai colocar uma imagem aqui que representa, você pode procurar isso no Google ou também aplicativos que tem, né? Pixabay, se você está utilizando o celular, baixa o aplicativo aí Pixabay e você vai digitar em inglês de preferência o nicho, você vai encontrar várias imagens, basta você colocar a imagem aqui. E aqui também, o que você vai fazer? Como que eu fiz aqui? Eu criei essa imagem aqui no Canva. Então, ó, eu venho aqui, ó, deixa eu já mostrar aqui para você. Ó, eu criei aqui no Canva. Então, você vai acessar o Canva, canva.com, e você vai escolher aqui, ó, nessa página aqui inicial, você pode digitar aqui direto, né, o nome, né, o design, para que você quer. Se você colocar aqui, ó, Twitter, né, vai aparecer, ó, tá vendo, ó, cabeçalho para Twitter. Você coloca aqui, ele vai mostrar para você aqui vários posts já, né? Vários templates, melhor dizendo. Os templates gratuitos são esses que aparecem aqui grátis, tá vendo? Então você vai escolher aqui qualquer um desses templates que tem aqui. Obviamente vai variar de acordo com o nicho, que você está trabalhando. Por exemplo aqui, ó, você gostou desse? Você clica aqui e aqui você vai fazer toda a parte conforme eu fiz aqui, ó, tá bom? Então, o que você vai fazer nessa capa? Você vai colocar uma headline onde está explicando sobre o que é aquele nicho, aquele assunto, aquele Twitter é sobre o quê. Então, se eu fosse falar aqui sobre marketing digital, eu iria colocar aprenda a ganhar dinheiro pela internet trabalhando tantas horas por dia, tá? Se você já domina, por exemplo, gatilhos mentais, você pode aplicar também os gatilhos mentais aqui na tela inicial do seu Twitter, tá bom? Então, eu coloquei aqui algo bem simples para você que não domina gatilho mental, não sabe nada disso ainda, tá? Então, coloquei ali, ó, aprenda crochê. Se fosse maquiagem ou se fosse emagrecer, aprenda como emagrecer em tantos dias, alguma coisa assim, tá bom? Então, e o que é importante aqui? Você colocar aqui a sua URL. Se você já tem site próprio, você já tem, por exemplo, WordPress, você vai criar lá, eu coloquei aqui um subdomínio, né? De um domínio que eu tenho, respostacorreta.com/crochê. Ficou muito longo, né? Se você vai levar isso assim de uma forma profissional, seria interessante você ter um domínio próprio, o mais curto possível, né? Para a pessoa acessar, mas assim já dá para trabalhar também. Então, você pode utilizar domínios gratuitos ou pode comprar um domínio próprio, mesmo que termine com .info, .tk, qualquer outra coisa. Vou deixar o link aqui também na descrição de alguns sites que você pode comprar domínios aí por R$2, R$3 e até mesmo domínios gratuitos para utilizar nessa estratégia. Por quê? Não importa a terminação do domínio, porque a pessoa vai olhar aqui e ela vai digitar e vai acessar. Não é algo para SEO, então dá para você trabalhar tranquilo. Então você vai colocar aqui na sua capa, quando você editar aqui, ó, no Canva, você vai colocar também a URL, conforme eu coloquei aqui, ó, tá? Então, ó, deixa eu acessar aqui a minha. Deixa eu ver aqui, ó, tá? Então eu coloquei aqui, ó. Você vem aqui em texto, ó, texto, adicionar caixa de texto, e foi isso que eu fiz. Coloquei aqui a URL e tudo mais. O que você vai fazer? Essa mesma URL você vai colocar também aqui, tá? Eu estou aqui na tela inicial, você clica aqui, ó, editar perfil, já aparece para você colocar aqui, alterar sua capa, conforme você pode ver, e aqui também, ó, o nome do seu site. Ali eu coloquei o meu link de afiliado do produto aqui, né? Desse produto aqui da Monetize. Mas, porque eu fiz aqui, né? Importei aqui no WordPress, tá bom? Utilizando aqui o plugin PretLinks, tá? Mas você pode fazer da forma que você quiser. Você pode colocar aqui o seu link de afiliado também, ou o seu site direto, tá? Conforme você está vendo aqui. Você veio aqui, colocou, você vai clicar aqui em salvar alterações. Então, muito importante aqui para a estratégia dar certo, eu vou entrar aqui na parte para você conseguir cliques e tudo mais. Você vai fazer só essa configuração aqui, já estamos com 9 minutos. Imagina se eu fosse mostrar passo a passo desde a criação. Você consegue fazer, se você é uma pessoa inteligente, você sabe fazer isso daí. Mas nessa
parte aqui, ó, é muito importante você entender aqui que você precisa ter essa capa, conforme eu mostrei aqui, ó, você vai criar essa capa no Canva. É importante você ter uma foto representativa, ok? Segundo passo. Terceiro passo aqui, você precisa ter o seu link ali. Por quê? As pessoas, elas irão visitar o seu perfil. E aí sim, quando elas visitarem, né, visitarem o seu perfil, elas vão visualizar ali o link, tá bom? Então, você fez isso? Clica aqui, salvar alterações, tá certo? Ó, então, legal. Bom, seu perfil já está criado, o que que você pode fazer? Você pode já postar algum tweet aqui, né, tal, conforme você pode ver, você vem aqui, escreve alguma coisa relacionada, pode colocar uma foto representativa, alguma coisa assim, tá? Então, isso aí você vai fazendo de acordo com o nicho que você está trabalhando. Se no meu caso aqui é crochê, eu iria fazer o quê? Eu iria clicar aqui, adicionar uma foto ou vídeo, e ia colocar algo assim, ó, colocar aqui a foto, ó, por exemplo aqui, ó, muito bom aprender crochê, opa, aqui, muito bom aprender crochê sem sair de casa, ok? Sempre bom você postar assim, se quiser colocar aqui uns emojis também, feliz, assim, tá? Então, colocou aqui, ó, vem aqui tweetar e pronto, já foi postado, tá? Então, olha só, já fica aqui a imagem, fica aqui, viu? Você viu que eu não postei nenhum link, você pode postar link também, mas eu vou te mostrar aqui uma outra forma de você conseguir pessoas primeiro, para que elas sigam você, elas vejam aquilo que você está fazendo. Então, o que que você vai fazer? Criou o seu perfil, está tudo configurado, tudo certinho. O que que você vai fazer? Você clica aqui nessa lupinha aqui, ó, buscar no Twitter. Bom, eu estou falando aqui sobre crochê. Então, eu vou buscar o quê? As palavras-chave. Vou buscar as palavras-chave que tenham relação com este assunto. Por exemplo, aqui, ó. Aqui, ó. Na caixa de busca. Aprender crochê. E vou dar Enter aqui. Vamos ver o que que vai aparecer aqui, ó. Então, aqui, ó. Aparece aqui em destaque, dependendo do nicho aí que você estiver atuando, vai aparecer várias outras coisas aqui. E logo de cara já aparece aqui alguma coisa, ó. Essa pessoa aqui, ó, a Jaque, né? Ela tá no Twitter falando assim, tô pensando em começar a aprender crochê. Colocou ali as duas mãozinhas na cabeça e tal. O que que você faz? Você vai aqui no coraçãozinho curtir, passa o mouse aqui, ó, no nome da pessoa e começa a seguir esta pessoa. E o que que você vai fazer? Você não vai mandar mensagem inbox, você mensagem direta, né? Que aqui é chamado mensagem direta. Você vai apenas comentar. Por exemplo, aqui, ó. Ó. Muito bom, Jaque. Você pode até mesmo aprender sem sair de casa. Perdão. Então, olha só, muito bom já, que você pode aprender, né? Você pode até mesmo aprender sem sair de casa. Pode colocar aqui um emoji, por exemplo, a carinha, assim. E o que que isso vai acontecer? Você viu que eu não coloquei link de afiliado, não estou mandando nada. A pessoa vai ver o comentário e ela vai visitar o meu perfil. Ué, como assim? Ela vai clicar e vai ver, ó. Então, eu vou clicar aqui, ó. Colocar aqui em responder e cedo ou tarde ela vai entrar aqui e ela vai ver, né? Ela vai ver a notificação aqui em cima, nas notificações, e falar, ué, quem é essa pessoa? Ela vai no perfil, por isso que é importante lá no seu perfil você já ter alguma coisa postado, uma imagem, né, representativa ali, do nicho, não do produto em si, tá bom? É importante você entender isso aí. Não do produto em si, mas dos benefícios, que aquilo ali causa, as vantagens. Você vai aplicando aí as estratégias conforme você vai aprendendo. Se você já domina copy, gatilho mental, essas coisas. Inclusive tem um vídeo aqui no canal sobre isso, você pode ver. Vou deixar no card aqui em cima e você pode aplicar isso também. Então, olha só que legal. Olha o tanto de gente que está pesquisando sobre isso daqui, ó. Eu quero aprender a fazer crochê, ó, né, essa pessoa aqui. Então, eu vou fazer aqui, por exemplo, da mesma forma. Vem aqui, ó. Legal. Nunca coloca tudo repetido, tá, pessoal? Então, por exemplo, aqui, legal. Dá para você aprender sem sair de casa. Tá certo? Vem aqui, ó, nos emojis, né? Coloca aqui, assim. Ok? Vem aqui, coloca em responder. E sempre segue a pessoa, obviamente. Eu passo o mouse aqui. Clica aqui em seguir. É importante você não ir com muita sede ao pote, né? Se você trabalha já com Instagram, você sabe disso, Facebook também. É importante você não ir com tanta sede ao pote, já saindo aqui, seguindo 100 pessoas, fazendo isso.
Comece aos poucos, tá bom? Comece aos poucos, vai aplicando essa estratégia aos poucos e aí você vai tendo aí resultados gradativos, tá certo? Então, você vai sempre colocar aqui a palavra-chave, você pode ver aqui, ó, olha só, isso aqui é os mais recentes, ó, 20 horas, 15 horas, olha só o tanto de pessoas que estão querendo aprender crochê. Então, se eu fosse você, eu não perdia tempo, não perde tempo, se você é um iniciante, tá bom? Lembrando que as estratégias que eu estou mostrando aqui, por exemplo, essa estratégia aqui, é uma estratégia onde você está, digamos assim, lançando a sua rede. Você é para ficar nesse tipo de estratégia a vida toda? Tem gente aí na internet que fala que é para ficar a vida toda aí trabalhando, por exemplo, em grupos no Facebook. Eu particularmente, eu acho que é assim, você pode começar com estratégias básicas, estratégias simples como essas, mas para você ter um negócio, né, criar toda a sua estrutura, é importante você ter fontes de renda, de tráfego, né, melhor dizendo, onde as pessoas procuram você e chegam até você. Mas isso aqui é uma excelente estratégia para você que está começando, você que, olha, Rodrigo, eu queria as estratégias simples e tal, então isso aqui é uma estratégia que funciona e funciona muito bem, independente do nicho aí que você estiver atuando. Então você pode ver aqui, ó, que tem muito aqui, não vou ficar comentando aqui um por um, porque senão, claro, vai ficar um vídeo muito extenso. Mas basicamente é isso que você vai fazer. Se você fosse atuar em outro nicho, você, da mesma forma, você vem aqui, ó. Você digita aqui a palavra-chave, por exemplo, aprender tricô, aprender amigurumi, aprender como ganhar dinheiro pela internet. E quando a gente fala em ganhar dinheiro pela internet, você pode colocar várias outras frases, várias outras terminações que você encontra também várias outras pessoas. Pessoal, é uma estratégia simples, é uma estratégia que funciona muito bem, é simples, mas é muito eficiente. Então, você vai fazendo o quê? Você vai alimentando também o seu perfil, ok? Você vai alimentando o seu perfil, como aqui no Twitter? Postando imagens, como eu postei aqui. Você pode, vez ou outra, postar a imagem também com seu link de afiliado, ok? Não tem problema, mas vai devagar, não vai postar imagem toda hora com o link de afiliado, porque você pode ser bloqueado. Se você for querer tráfego para o seu canal no YouTube, por exemplo, um canal de nicho que você tenha, seja nicho adulto, enfim, o que você vai fazer? Você vai fazer da mesma forma. Ao invés de você colocar o link aqui, de repente você fosse colocar o link de afiliado, você vai colocar o link do seu canal no YouTube. Ah, Rodrigo, eu gostei, mas eu não quero mandar direto para o meu link. O que você vai fazer? Na página lá inicial, você viu que está aqui o link, né, do meu canal, né, o link do meu canal. Do meu link aqui de afiliado, perdão. O que você vai fazer? Você pode colocar o link aqui do seu canal no YouTube, você pode colocar o link do seu mini site e por aí vai. Você pode aplicar diversas estratégias de tráfego para você, né, conseguir pessoas aí clicando. Por exemplo, aqui, ó, ao invés de colocar o link meu de afiliado, eu poderia colocar o link do meu canal no YouTube, se fosse o nicho aqui de marketing digital, ou se eu tivesse uma playlist sobre este assunto no YouTube. Então, você pode conseguir tanto tráfego para o seu canal no YouTube, para o seu link direto de afiliado, para o seu blog, para o seu mini site, para o seu WhatsApp, para o seu robô no Facebook, né, através das estratégias que você, por exemplo, aprende dentro do curso Trabalhar pela Internet Agora.com, que é o meu curso completo, o link está aqui na descrição, caso você queira conhecer. Então, isso aqui é uma fonte, né, de tráfego, não é algo só para link de afiliado direto. Você pode conseguir seguidores através do Twitter, fazendo essa estratégia aqui, mini site, tudo isso que eu falei aqui. Você criou um robô lá no Facebook, você vai conseguir pessoas para entrarem no seu robô através dessa estratégia aqui. Ou seja, aqui você colocaria o link do seu robô, né, do seu mini chat lá. Então o seu robô iria começar a conversar com essa pessoa automaticamente, independente do dia ou horário que a pessoa estiver aqui acessando, tá bom? Então, serve para vender produto físico, você que tem loja virtual, por exemplo. Ah, Rodrigo, eu tenho uma loja virtual, o que você vai fazer? Você vai buscar aqui no Twitter o que as pessoas estão buscando. Por exemplo, aqui, ó, comprar, sei lá, vamos ver se aparece aqui alguma coisa, rastreador, não sei, não pesquisei isso aqui, mas você vai colocar o nome aqui, tá? Então aqui, ó, tem gente aqui pesquisando, você pode colocar aqui, ó, pelas recentes, né, as últimas, vai aparecer as últimas, né, as mais recentes que as pessoas fizeram aqui, comprar rastreador veicular, etc. Por exemplo, aqui, ó, se eu colocar mais específico, ó, comprar rastreador veicular, ó,
Tem várias pessoas aqui explicando, falando, outras querendo comprar e tal. E você vai fazer o quê? Você vai entrar em contato, você vai fazer, seguir essa pessoa, deixar lá a sua resposta da mesma forma, tá? Então, independente do tipo de negócio que você tenha, o Twitter é uma excelente ferramenta, tá bom? Os links que eu citei, eles estão aqui na descrição, para você ter um domínio próprio também, baratinho. O que você vai fazer? Rodrigo, eu sou iniciante, eu vou lá, compro o domínio, o que eu faço? Tem vídeos aqui no canal falando sobre este assunto. Se você não entender, você pode comentar aqui abaixo que eu te explico melhor. Mas basicamente você compra um domínio, né, e vai fazer o reencaminhamento. Toda a plataforma que você compra o domínio tem a opção de você reencaminhar. Lá na opção reencaminhar você coloca o seu link de afiliado. Ou seja, todo mundo que acessar seu domínio.info. alguma coisa vai ser direcionado para o seu link de afiliado. Ok, pessoal? Bom, espero que você tenha gostado aqui dessa dica de hoje. Se você não conhece meu curso completo, o link está aqui na descrição. Deixe o seu like, tá bom? No curso você aprende muito e muito mais. É o curso completo do básico ao avançado, que te ensina a trabalhar tanto como afiliado, produtor, produto físico, loja virtual, e-commerce, enfim, muita coisa lá bacana, organizado estrategicamente por módulos, tá bom? Um abraço, vou ficando por aqui e nos falamos no próximo vídeo. Tchau!